Você acredita que algo gigante vive escondido nas florestas? Muitos chamam de pé grande. Uma criatura coberta de pelos com quase 3 metros de altura e olhos que brilham no escuro. Ele já foi visto nos Estados Unidos, no Canadá e até em florestas da América do Sul. Existem filmagens antigas mostrando uma figura estranha caminhando lentamente, mas nunca foi possível provar nada. Testemunhas falam de gritos assustadores à noite, pegadas enormes no barro e uma sensação de estar sendo observado na mata. Alguns acreditam que o pé grande é o elo perdido entre humanos e primatas. Outros dizem que é um espírito da floresta, protegendo a natureza do homem. Verdade ou lenda? O pé grande continua sendo um dos maiores mistérios da humanidade. E talvez ele esteja mais perto do que você imagina.